Ó, você já fazendo até um truque aí, ó, sem querer. Exatamente, vamos lá. Chega aqui pertinho. Vem cá. Isso, faz uma sombra. Isso mesmo. Aqui, aquela tá melhor, tá vendo? Não tem buraco aqui. Aqui tem buraco, ó. Então colocou aqui. Coloca seus pés aqui de lado. Junta. Um Aqui. pouquinho. Afasta um pouquinho. Tô posicionando a bola. Aí aqui sim. Agora dá aquele pulo pra frente jogando pra trás, vai. Aí. Só. Aí você faz isso com mais força. Isso. Você fez certinho o movimento. Aí tem que saber colocar. Não, não, não. Não pula nela e vai fazer, não. Fica Não vou pular. em cima dela, pra prender primeiro. Entendeu? Sem movimentar antes. Vai. Um pouquinho mais pra frente o pé. Isso que eu falei tem que ser mais ou menos no meio, um pouquinho pra frente. Aí, força. Isso. Tá quase ficando melhor ainda que você já fez. Que passe chique que você deu agora, tá vendo? Peguei no susto. Eu tava olhando pra câmera. Bem na hora que você fez, eu tirei o olho de você e olhei pra câmera. Mas peguei no reflexo. Aí coloca a perna pra ficar metade o tornozelo, bem o ossinho do tornozelo, fica na metade da bola. Aperta ela direitinho. E agora você vai dar aquele pulinho pra frente, jogando a perna pra cima. Bem forte, vai. Óbvio, só já foi mais alto. Que chique. Ó, agora foi altão. Já foi mais que a sua altura, parece. Mais alto que a sua altura. Ela escapou todinho. Ela escapou todinho. Você chutou sua bunda? Cuidado. Sai da água, sai da água. Uau, que passe de calcanhar. Vamos lá, de novo. Ó, coloca aqui sim. Deixa eu virar aqui. Olá, eu. É que eu vou conseguir mostrar. Ih, já passou. Não deu tempo de gravar.